Oi, meus filhos, vamos lá? Estamos de volta aqui com a aula de ciências. Essa aula hoje é muito, muito, muito importante. Então, vamos higienizar nossa mãozinha. Caraca, né? Eu tô livre do coronavírus, se Deus quiser. E a nossa aula hoje, pega lá o caderno na parte de ciências, caderno não, folha, que é sobre saúde. Tá vendo aqui? Saúde. Só que antes de eu começar esse texto aqui, nós vamos fazer uma experiência. O porquê dessa experiência? Porque para vocês poderem perceber o que está acontecendo no nosso mundo agora, o que está vindo com essa doença que veio aqui para amedrontar o nosso país, né? Então, nós vamos ver. Para que eu quero mostrar? O Caio e a Ariane, se eu não me engano, ano passado, na nossa feira de experiência, eles fizeram até essa experiência. Então, aqui, ó, eu tenho um prato. Estão vendo? Com água. Água. E eu vou pegar aqui o orégano. O orégano é aquele negocinho que a gente coloca na pizza. Que a mamãe faz. Vamos colocar aqui um pouquinho. Tomara que dê certo, hein, gente? Vamos lá. A água tá limpinha, é o nosso corpo. Estão vendo? E aqui são os vírus. Quer dizer, o vírus do coronavírus, que veio lá da China. Quem chegou primeiro com essa doença foi nesse país chamado China, os chineses. E daí em diante aconteceu essa loucura. O porquê da epidemia e pandemia? A diferença. Epidemia é uma coisa que acontece em um só local, como nós vamos falar aí sobre a dengue. Que ano passado nós falamos até sobre isso. Então aconteceu só no local de Nova Iguaçu, há um surto. É o sarampo que teve aí a vacina. Só que a pandemia não. É o que está acontecendo aí com o coronavírus, né? O coronavírus, ele se instalou em todos os países. Vocês viram o que aconteceu aí com a França, com a Itália, tantos mortos. O porquê de ficar dentro de casa? Aí vocês vão descobrir daqui a pouquinho o porquê ficar. Então a tia colocou aqui a água e o orégano. A tia Priscila até fez esse vídeo também lá para os alunos dela. E eu quero mostrar para vocês também. Então vamos lá, olha só. Com esse meu dedinho aqui, tá vendo aqui? Não tem nada, não tem nada. É, tá sujo. Eu vou colocar aqui, olha. Tá vendo aqui, ó? Tá vendo, ó? O orégano, ó, ele não se afasta, tá vendo? É o que tá acontecendo com o vírus. Se vocês ficarem com a mão suja, o porquê tem que passar toda hora o álcool gel? O porquê que tem que lavar as mãos bem lavadas? É esfregar, é passar entre os dedos, é lavar aqui, ó, o antebraço, o braço. Os produtos que vêm do mercado, quando você chega dentro de casa, se foi na rua rapidinho, que nem pode ir, deixa o chinelo na porta, não pode entrar dentro de casa porque você traz o vírus. E o vírus, ele é bem contaminado, porque a gente tem um mau hábito de colocar a mão na boca, a mão no nariz, e o vírus se instala e você pode passar para várias pessoas. E daí em diante, o porquê do álcool gel, o porquê de lavar o sabão? É como se fosse, olha, o detergente. Vou colocar o detergente aqui numa pontinha do meu dedo. Olha o que vai acontecer, ó. Olha. Olha aqui. Como o orégano, ele vai se afastando, o vírus vai se afastando. Estão vendo? Sabe por que que o vírus está se afastando? É o que você usou o álcool gel. Então você limpou. Olha aqui. Olha aqui como eles se afastam. Então, o motivo principal porque nós não podemos deixar de lavar. Isso é um hábito. E a nossa aula hoje é sobre saúde. O que que vem a ser a saúde? Lá no texto de vocês. Saúde é muito importante. É a higiene e um dos principais fatores que contribuem para uma excelente saúde. O porquê, gente? Nós temos que ter hábitos com o nosso corpo humano, com o nosso sistema circulatório que nós aprendemos, com o nosso sistema locomotor. Se a gente não tiver esse hábito de costume, esse hábito de higiene do corpo, acontece. Eu estava lendo uma reportagem, lendo não, assistindo, que tem pessoas que tomam banho sem sabonete, que um sabonete dura uma semana, 2 semanas. Como? Se você tem que tomar banho. Então nós vamos ver os hábitos de higiene que a gente tem que ter com o nosso corpo. Vamos lá. Tomar banho, muito essencial para a nossa vida, né?
porque tira toda a sujeira do nosso corpo. Lavar as mãos é o que está sendo mais falado hoje em dia. Lavar as mãos, a gente não dá importância antes das refeições, é quando vem, chega da rua. Então a gente tem, e com essa doença que alastrou, é um fator muito importante. Então tem gente que está achando que é brincadeira, que a gente pode ficar na rua fazendo churrasco, entre os amigos. Hoje, que não é nem dia dessa aula, não, até dia dessa aula não, não é nem dia dessa aula. Mas a tia tá gravando nesse dia. Hoje, dia 8 de abril, dia do meu aniversário. Vocês sabem que a tia Nívia adora festa, mas pela primeira vez, vocês não estarão aqui para cantar parabéns. E nem eu, a tia Dora, nem a tia Nívia pensou em fazer alguma coisa. Por quê? Eu não posso fazer aglomeração de pessoas. Porque alguma pessoa, quem Deus me livre e guarde, venha com esse vírus do coronavírus, ele vai transmitir para todas as pessoas que estão ao meu redor. Então por isso que nós não estamos juntos nesse momento. Então, ó, lavar as mãos é muito importante. Olha aqui, ó, eu acho que aqui ela tá escovando o dente. Não sei o que ela tá fazendo aqui, lavando o rosto, né? Lavando o rosto, então muito importante também. Aqui, ó, escovar o dente, muito ruim. Você chegar perto da pessoa e a pessoa ter bafo. Por quê? Não escova o dente. Acordou, escovou o dente. Acabou o almoço, as refeições, jantar, lanche, escova os dentes, muito importante. E pentear os cabelos, cuidar dos nossos cabelos, muito também, muito importante. Por que que é importante? Vocês conhecem o piolho, né? O piolho, a lende. Ah, isso só dá nos pequenininhos. Isso dá no grande, dá no adulto, dá em qualquer pessoa. Então, temos que cuidar da higiene do nosso corpo. E aqui, ó. Andar bem calçado, olha, não andar descalço. Nós vamos ver até aí no nosso tema da nossa aula sobre isso, tá ok? Então, essa higiene do corpo, vocês já conhecem, né? Voltando lá no nosso texto. As doenças têm diversas origens. São elas verminoses, causadas por parasitas que podem ser adquiridos pelo consumo de alimentos mal lavados. Então, um parasita. Então, vamos lá, gente, presta atenção. Comprou um alface, comprou um tomate, uma fruta, tem que lavar. Por que que tem que lavar? A pessoa vai lá e colhe. Nisso, passa sujeira, passa rato. Então, se você não lavar, você adquire essa doença. No livro de vocês, deixa eu ver aqui, do quarto ano, acho que do quarto ano não tem algumas dos parasitas que temos aqui, olha. O exemplo, uma doença de parasita é o piolho. Por que o piolho? O piolho é aí, ó, chamado parasitose. Por que que o piolho? O piolho são os vírus, as bactérias, os protozoários. O piolho, o carrapato e a ascaridíase. Que é a ascaridíase? É uma doença comum. Lá no livro do quinto ano, tá lá, ó, que é a ascaridíase? Ó, é uma doença comum e causada pela ascaris, lombriga. Que é lombriga? Aquela criança que come muito doce. Então vamos lá, ó. Temos muito cuidado, olha. Se hospeda, ó. Nas fezes, ó. Ou então, sabe o quê? Em águas contaminadas. Pessoas que andam descalça por aí. Então tenha cuidado. Então, por favor, gente. Olha aqui, ó. Então, ó. E vamos falar a dengue. A dengue também é causada pelo vírus. O mosquito da dengue, vocês sabem, né? Na nossa escola sempre tem esse evento que não podemos deixar a água parada. Olha, as pessoas só estão preocupadas com o coronavírus. Estamos em casa, está chovendo. Aí deixam balde, de cabeça para cima, pneu e a água vai acumulando. Daqui a pouquinho tá todo mundo com dengue. Por quê? Porque não se cuida. O tétano é causado por bactéria. Como é que é uma bactéria? Presente no solo. Você tá andando, pisou num prego e não tomou a vacina antitetânica. Tem gente que morre com isso. E o nosso corona.